Ó, que você gosta. O que que você me traiu, Sara? O que que você foi contar para aquela tonta sobre o suposto sequestro da filha dela? Por quê? Até um escorpião cuida do filhote. Criança sagrada. É, criança é sagrado. Eu errei. Amiga é pra isso, né? Pra falar a verdade. Hoje é um grande dia, né? Hora de dar tchau pra esse lugar de merda. Você quer saber de uma coisa? Você não vai. Porque eu falei? É, porque você falou. E quando você falou, você fudeu com a chance da gente fugir com as colombianas. Aí eu tive que bolar outro plano de merda pra me safar. Você não vai. Você jurou que eu não ia ter esse filho aqui dentro. Tem você tatuado no meu braço. A gente é irmã. E agora você vem me falar que você vai me deixar aqui? Pra eu apodrecer aqui com meu filho? Você vai me deixar o caralho. Circulando. Tá bom. Vai, vaza!